O que você achou dessa dica? Deixe nos comentários para mim. Você vai fazer na sua casa? Eu gostaria muito de saber. E tem essa dica aqui super bacana para você melhorar a autonomia da rega das suas plantas, entre diversas outras vantagens, que eu fiz nesse vídeo aqui muito interessante, que vai ajudar muito o desenvolvimento de todas as suas plantinhas na sua casa aí. Então continue comigo, assiste esse vídeo aqui que eu tenho certeza que você vai gostar. Eu sou o Márcio, você está no cantinho de casa, bora lá!